Aqui, ó, é a nossa sala de jogos. Quando vocês não quiserem barulho... A esportiva também, só lembrar que fica em cima do buffet. Olha a sua aranha. Lojinha na faixa de 2, 3 mil dólares cada um. Com cristal, ouro, era ouro com cristal. Chegamos então em Ilhéus. Vida dura. Vida dura. Todos que vêm essa imagem vêm para a Bahia também.